Olá, amigos e amigas do canal Pomar do Washington, tudo bem com vocês? Pessoal, aqui no Pomar mais uma vez, com uma frutífera produzindo pela primeira vez, gente. Dessa vez é a nossa gabiroba, ou guabiroba, né? Como é conhecida. Tá com alguns botõezinhos, gente. Vou mostrar para vocês aqui, deixar registrado aí. A primeira produção dela, ó, pra vocês verem. Tem um botãozinho aqui, grandinho. Tem mais alguns aqui, gente, ó. Aqui tem três, quatro botõezinhos, ó. Quatro botãozinhos florais. Ali tem mais dois aqui, ó. Mais dois botãozinhos. Provavelmente vai dar mais botão, gente, flor. Provavelmente vai dar bem mais, viu? Tá bem no comecinho agora. Os botãozinhos tá bem pequenininhos, ó. Mas logo, logo vai ter floração aí. A gente vai acompanhar. Então, essa aí é a gabiroba produzindo pela primeira vez aqui no nosso pomar. Planta com aproximadamente aí seus dois aninhos. E lembrando que existem vários tipos de gabiroba, viu, gente? alguns locais o pessoal conhece como guavirá, né? Gabiroba, guabiroba. Tem vários nomes. Essa aqui é a gabiroba do cerrado, gente. Provavelmente é uma planta que não vai ter um tamanho muito elevado. Existe uma gabiroba aí, que é a gabiroba da mata, que ela chega a uns 15 metros. Essa aqui, cerca de uns 2, 3 metros no máximo, viu? Para vocês verem ó, como que ela tá bonita. Não esperava estar tá florindo já tão rápido, né? Mas é a planta bem precoce. Não conheço fruta ainda, apesar de ser região de cerrado aqui. Nossa região, mas ainda não conheço fruta da gabiroba. Já vi o pessoal colocar em bebidas, né? Em cachaça, fazer suco, mas consumir o fruto assim eu nunca consumi. Vai ser a primeira vez, caso segure alguns frutos. Então é isso aí, gente. Nossa gabiroba aí produzindo pela primeira vez. Só de, para deixar registrado aí, para vocês terem conhecimento. Mais uma vez, mostrar aqui esses botõezinhos. Ó. Show de bola, né, galera? Muito bom. Estou muito feliz, viu? Quando produz é, a fruta pela primeira vez aqui. Muito feliz mesmo. Fico com Deus, então. Um grande abraço. E até o próximo vídeo.